ये ब्रून Bom dia, oi Lucas. Bom dia. Agora parte 5. Bom dia a todos, mais uma vez. Ok, bom dia a todos. Vamos começar. A malta daí de casa, consegue-me ouvir bem? Sim, professor. Sim, professor. Sim, professor. Sim. Não ouço nada. Nós conseguimos ouvir, professor. Não ouço nada, vocês ouvem alguma coisa? Não percebi? Pois, eu não consigo ouvir nada aqui pelo Zoom. Malta do Zoom, digam coisas. Nós estamos a ouvir, professor. Consigo ouvir alguma coisa? Está a ouvir, professor. Vou tentar mudar aqui o meu microfone. Não, professor, não está a ouvir nada. Agora sim, já estou analtino. Ah, ok. Bom dia. Agora sim. Pronto. E vocês conseguem me ouvir bem, então, não é? Conseguimos, conseguimos. Ok, bom dia. Vamos começar, então, malta. Bem-vindos a mais uma aula de PSR. Hoje, na aula prática, como vocês sabem, vamos fazer o... na apresentação do trabalho 1, mas ao mesmo tempo estamos a dar a matéria para as próximas aulas. Portanto, nós hoje vamos sobretudo falar da parte 05, a parte 04 é o trabalho prático, e chegamos ao OpenCV, ok? O OpenCV é uma biblioteca das mais conhecidas para processamento de imagem, ok? Já começou há muitos anos, eu comecei a trabalhar com o OpenCV acho que 2002 ou 2003, e já existia há um ano ou dois, portanto o OpenCV... originalmente foi feito por alguém que trabalhava na Intel, não me lembro agora do nome dele, e estava feito também para digamos, as rotinas de processamento de imagens estavam otimizadas para correr em processadoras Intel, o que fazia com que, para além de ser uma biblioteca cheia de funcionalidades interessantes, também eram bastante rápidas, a implementação era bastante otimizada. E começou-se a espalhar, e hoje em dia toda a gente que trabalha em robótica usa ou já usou o OpenCV. Para instalarem, nós vamos usar o OpenCV, já agora podemos ir aqui, OpenCV, neste momento já vai na versão 4 ou 5, já nem sei, e começou em C, depois C++, e finalmente agora a maioria das pessoas já usa isto em Python, portanto eu vou também falar dos links, dos bindings de OpenCV para Python. Olha, tem aqui um free Python course, nem sabia. Então, nós vamos aprender um bocadinho de processamento de imagem, porque o processamento de imagem costuma ser muito útil na robótica. Tipicamente as câmaras são sensores baratos e com muita informação, e portanto o processamento de imagem normalmente é muito utilizado. Posso-vos tentar dar alguns exemplos aqui do processamento de imagem com o OpenCV. Na verdade, deixem ver se eu tenho aqui uns vídeos. Eu gostava de vos mostrar uns vídeos um bocado mais elaborados. Deixa ver se eu tenho aqui. Não tenho aqui, mas eu tenho aqui o meu disco externo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar isso na estante. Eu trouxe-o para preparar antes da aula, mas agora esqueci-me. Só um bocadinho. Deixa eu ver se eu encontro aqui alguns exemplos de OpenCV. Portanto, eu trabalhei durante muitos anos em condução autónoma.
E comecei em 2003 e, na altura, a ideia era trabalhar nos robôs que participavam no Festival Nacional de Robótica. Eu não sei se vocês sabem o que isso é, mas se não sabem, eu vou-vos mostrar agora. Sei que há malta que está a fazer esta cadeira que trabalha nessas coisas. Está a tentar fazer uma competição parecida, ou a mesma, na verdade, só que já mudaram algumas coisas. Onde está aqui mídia? Vídeos. Projeto Atlas, talvez. Então, nós começamos em 2003, depois fomos à competição em 2004. Aqui tem uns exemplos do Atlas. Isto é em Coimbra, em 2005. Deixa-me só desligar aqui o som. Ok? Portanto, isto, se vocês forem ali ao Laboratório de Automação e Robótica, conseguem ver a maioria destes robôs, muitos deles já completamente desmontados, outros ainda meio desmontados. Mas, basicamente, este robô tinha que receber imagens de câmaras, neste caso este só tinha uma câmara a olhar para a pista, e pegava nessas imagens e processava as imagens de forma a determinar para onde é que deveria virar as rodas, portanto, para definir o ângulo da direção. E esta parte que está no meio entre o adquirir a imagem e depois de a ter decidido para onde se quer ir, é a parte onde se processava a imagem com o OpenCV. A maioria das ferramentas que nós usávamos eram realmente do OpenCV. Deixem-me mostrar-vos aqui outras imagens. Por exemplo, deixa ver. Ok, aqui tem um exemplo de processamento de imagem. Portanto, nós aqui temos uma imagem. Esta, na verdade, não é uma imagem de uma câmera, é uma imagem especial, porque é gerada por uma técnica especial. Mas nós estamos a processar a imagem para encontrar as linhas da estrada, ok? E anotá-las com aquelas linhas verdes. Outro exemplo. Eu estou para aqui a pescar vídeos. Às vezes corre bem, às vezes corre mal, porque, olha, aqui, esta talvez não seja muito boa ideia. Deixem-me procurar aqui outra. Um, dois. Outro exemplo é a detecção de semáforos. Eu não sei se isto vai correr bem. Deixa ver. Portanto, nós aqui tínhamos o sistema de detecção de semáforos. Não estamos a ver nada, mas aqui há de estar uma imagem por baixo. Neste caso, a câmara devia estar a olhar para uma zona preta. E, basicamente, isto era tudo feito em OpenCV. Não só a parte do processamento de imagem, mas também a anotação destas letras todas em cima da imagem. Okay? Portanto, isto eram as probabilidades de cada um dos símbolos que aparecem nos semáforos serem detectados ou estarem presentes na imagem ou não. Deixem-me vir aqui para mais uns sítios. Eu vou-vos mostrando vários projetos ao longo das aulas, mas em particular sobre o OpenCV, eu posso-vos mostrar. Deixem-me procurar. Eu posso talvez pôr isto maior, assim consigo ver melhor. Okay? É um que tem uma coisa verde. Eu posso mostrar este, que é um dos meus. Não, este não. Ok. Portanto, este carro aqui está a andar completamente autónomo, usando visão, portanto, a processar imagem e a processar laser. Tem ali um laser, ok? O que ele está a fazer foi resultado do trabalho para aí de 6 anos ou 5. Portanto, tinha muito trabalho em cima. E vocês podem ver que o carro já está com uma inteligência bastante desenvolvida. Portanto, ele consegue navegar numa das pistas e está a fazer isto de forma autónoma. Portanto, ele está a processar as imagens. Só para vocês terem uma ideia de porque é que o OpenCV é interessante. Portanto, o carro consegue perceber que a pista desaparece e de repente há uma zona de obras, consegue evitar obstáculos. E depois aqui nesta zona da passadeira, vocês têm semáforos que estão ali em cima, onde está o meu rato, atrás das costas do árbitro. E esses semáforos dizem ao carro se é para ficar parado, para ir para a esquerda ou em frente na encruzilhada, no entroncamento que vem a seguir. E o carro tem que reconhecer, portanto, os semáforos e saber para onde virar. Eu vou-vos só mostrar a parte em que ele estaciona, já agora. Portanto, ele vai dar mais uma volta e depois é suposto estacionar. E já agora esperamos, é só mais 5 segundos. Não sei se repararam que o carro pôs o pisca à direita, quer dizer que ele conseguiu perceber que o semáforo lhe tinha dito para virar à direita. E por isso ele pôs o pisca antes de chegar à encruzilhada, para sinalizar a sua intenção. Aqui acho que foi a única falha desta tentativa, que foi um toquezinho ali.
está em arrumações, como nós costumamos dizer, e reparem que ele mal pode, vai logo para a faixa da direita, exatamente para poder chegar à passadeira melhor posicionado para ver os semáforos. Então, e neste momento ele tem que parar até que seja mostrada uma seta para a direita, à altura em que ele tem que estacionar no lugar que está disponível, num dos que está disponível, só há um. Ok? Pronto, isto levava com o OpenCV até, quer dizer, acho que na altura conhecia quase todas as funções do OpenCV, claro que isto agora cresceu imenso e já está muito grande. Depois uma das aulas será sobre processamento, queria-vos mostrar só este. Portanto, aqui vocês podem ver um bocado como é que funciona o processamento de imagem. Claro que vocês podem pôr o algoritmo que quiserem, agora estamos mais numa onda de deep learning, mas aqui nós estamos a usar uma espécie de propagação de fluff field para tentar processar a imagem, neste caso uma imagem vinda de duas câmaras, e encontrar a zona da estrada que era pintada a verde para se perceber o que é que o sistema estava a perceber. Okay? Pronto, o que vamos falar nesta cadeira do OpenCV é mais básico, obviamente. Aliás, quem teve sistemas de visão e percepção industrial já teve a ver alguns destes vídeos. Mas dá para vocês terem uma noção do que é que se pode fazer com o OpenCV. E nós também vamos depois fazer detecção de cores e por aí fora. Já veremos onde é que usamos depois a parte do OpenCV. Ela vai encaixar bem mais para o final. Portanto, agora vamos à parte 5. E começamos então com exercícios do OpenCV. Portanto, para instalar o OpenCV vocês fazem uma coisa deste género. E sempre que querem usar as funções do OpenCV fazem um import CV2. Okay? Portanto, eu vou começar por criar aqui um exercício de exemplo na parte 3, TP. Diga. Ok, olha, ainda bem. Sabem que eu, como já tenho o OpenCV instalado, não voltei a fazer isto. Portanto, aqui você diz que tem que ser Python 3 ali? Sim. Isso foi para toda a gente? Sim, okay. Então, para mim também foi. Ok, boa. Então, corrige-se já. Vocês podiam ter dito isso por num issue. Ah, só agora? Ah, estão a preparar isto à última da hora. Está bem, sim senhora. Python 3 aqui. Ok. Então, eu vou copiar para aqui um exercício. Pode ser, não interessa qual, porque eu vou apagar tudo. Mas deixem-me só pegar para aqui um exercício. Ok, pode ser este. Aqui para o exercício 1 desta aula. E vou-lhe chamar main, como chamo sempre. Então, começando por apagar tudo o que não interessa. Ups, falta-me o main. Apaguei demais. Ok, e agora, mais uma vez, apagar aqui tudo o que não interessa. Deve haver aqui alguns imports que eu não preciso, mas eu vou deixá-los ficar só para... porque provavelmente vou usá-los. E então, a primeira parte que vamos aprender é então fazer o import do OpenCV. Já sabem que os imports eu nunca faço porque o PyCharm ajuda-me a importar automaticamente. E portanto, vamos fazer a leitura de uma imagem e o mostrar com as ferramentas do OpenCV. Portanto, primeiro estamos a criar uma variável que tem o caminho para a imagem. Depois temos aqui a leitura de uma imagem. E isto vai para uma variável chamada image, que é uma variável que em Python não é do OpenCV, é de uma biblioteca chamada NumPyArray, e depois mostramos a imagem e ficamos à espera. Okay? Portanto, eu vou só copiar para aqui esta parte. Este caminho para a imagem, obviamente, tem que ser atualizado. Portanto, eu não sei se reparam, mas eu tenho aqui uma pasta chamada Images. Portanto, aqui na parte 5 eu tenho aqui o Images, ok? Portanto, eu posso ir aqui ao Images. Images, ele normalmente é porreiro porque consegue encontrar, diga. A versão de quê? Do OpenCV? Ah, estranho. Python 3, import CV2. CV2, ups, e normalmente faz assim, help, CV2. Ok, e agora deixa eu fazer assim, CV2, ponto, underscore, underscore, version. Está aqui. Já percebeu? Sequer não estava a usar uma consola Python, não era? Ah. Então, images, deixem-me ver aqui o nome da minha imagem. Pode ser Atlas 2000 e Atlas não sei quantos. Ora, Atlas 2000 e Atlas MV .png. Ok?
É capaz, tem razão. Porque estou basicamente dentro do... Não, na verdade dois, Lucas. Porque estou dentro do exercício 1, tenho que ir andar para trás, portanto aqueles dois pontos são para andar para trás, para dentro do TP1, depois tenho que andar para trás para a parte 5, depois tenho que andar para a frente para dentro do images. Okay? Portanto, andar duas vezes para trás, depois para dentro do images e para aí fora. E depois, obviamente, ele não está aqui a reconhecer o CV2, eu faço um alt enter e digo que quero importar, ele já pôs ali o import de CV2, e está tudo. Já tenho tudo o que preciso. Vamos experimentar. Ok, este gajo normalmente eu ponho deste lado. E agora vou criar aqui um terminal. Eu vou pôr mais pequeno. CD, working copy. Não, isto está... Já nem sei onde está. É melhor assim. Ok, CD, agora tenho que ir para dentro do TP, exercício 1, ok? Ponto barra main. Então, cá tenho eu a imagem dos dois carros. Esta imagem, não sei se vocês aproveitaram para ver, é exatamente esta que está aqui, ok? Portanto, é a imagem que estava em disco. Portanto, a coisa mais simples é carregar uma imagem em disco e representá-la numa variável. Como é que essa imagem é representada? Para quem teve visão, isto vai ser mais ou menos linear. Para quem não teve, talvez não seja assim tão simples, mas a imagem é representada como um array. Vocês podem ver aqui qual é que é o type do image e podem imprimi-lo. Okay? Portanto, okay, tenho que fazer aqui o type do image é do tipo NumPy ND array. Portanto, é um array n-dimensional, ND quer dizer n-dimensional. Quer dizer que uma imagem, então, há de ter uma resolução, que é o número de linhas e o número de colunas. Isso são as duas primeiras dimensões. E depois ainda tem três canais para a representação da cor. Portanto, para quem não teve processamento de imagem em SVP e outra cadeira, uma imagem RGB é representada por um canal de vermelho, outro de verde e finalmente outro de azul. Ok? Eu recomendo que quem não tenha visto, que vá estudar um bocadinho. Eu acho que já todos quase tiveram. Porque ou tiveram SVPI, ou estão a ter visão por computador, etc. Portanto, não é por aí. Então, uma imagem RGB será representada assim. Isto não é mais do que um NumPy array com uma dimensão H, W e depois 3, porque tem 3 canais de cor. Okay? Aliás, nós podemos também imprimir estas dimensões fazendo o shape disto. Portanto, se eu imprimir o shape, ele diz ali, é um tuplo com 480, 720 e 3. Portanto, tem 480 linhas, 720 colunas e 3 canais de cor. Okay? Deixem-me apagar aqui isto. Eu estou a ouvir muita gente a falar e incomoda-me um bocado. Eu não sei, se vocês quiserem falar e não têm mal nenhum uns com os outros, então é melhor não estarem cá, é melhor estarem juntos em casa ou noutro sítio qualquer, porque senão aqui incomoda realmente um bocado. Eu sei que vocês falam pouco, mas se dois falarem pouco e depois outros dois falarem pouco e depois sempre assim, fica um ruído de fundo um bocado complicado. Então, já temos aqui o shape do ND array e depois podemos fazer várias operações. Por exemplo, se eu somar um valor qualquer a todos os elementos desta hipermatriz, porque é uma matriz de 3 canais, eu vou ficar com uma imagem mais brilhante. Vamos experimentar. Ou seja, eu depois... de carregar aquela imagem que devia mostrar, eu vou, numa segunda janela, mostrar uma imagem mais brilhante. Ok? Portanto, eu vou dizer assim, image bright, bright igual a image mais 20, por exemplo. Estes valores estão todos entre 0 e 255, alguns deles são capazes de ir para além de 255, mas para já vamos experimentar assim, é uma aproximação, e vamos ver se esta image bright fica realmente mais brilhante ou não. Okay? Reparem aqui que na janela 2, nós temos, em geral, em média, exceto em algumas aberrações que eu já vos explico o que é que aconteceu, uma imagem mais brilhante do que a imagem original. Okay? Podemos fazer o mesmo, por exemplo, se subtrairmos um valor aos elementos, eu estou sempre com este CV8 key aqui, vou pô-lo cá em baixo, que é melhor, depois dos prints. Podemos, por exemplo, subtrair 50, e obviamente a segunda imagem deveria ficar mais escura. Porquê é que não fica? Porque... O que está aqui a acontecer é uma coisa chamada overflow e underflow. Quando nós temos
um intuito para acumular valores de uma cor. Portanto, cada pixel destes pode ser um valor entre 0 até 255, porque tem 8 bits, ao fim e ao cabo, para representar a cor. Quando nós... Imaginem que o pixel era escuro, porque aquele pixel na imagem 1, que eu não sei onde é que está a minha imagem 1, bom, já não está. Imaginem que este pixel aqui, está ali, é muito escuro. Portanto, este pixel, na verdade, vai ser, por exemplo, um valor de 20. Se eu lhe subtrair 50, ele vai chegar ao zero. E o que é que vai acontecer no zero? Ele não tem resolução, por causa de ser uma variável do tipo 1.8, para representar números negativos. Okay? Portanto, ele vai chegar ao zero e vai fazer aquilo que se chama um underflow e vai voltar a começar a contar do máximo para trás. Okay? Portanto, por isso é que nós estamos aqui a ver, quando nós subtraímos às coisas escuras 50, essas coisas, na verdade, ficaram abaixo de zero, mas como o abaixo de zero não pode ser representado por este tipo de dados, ficaram muito próximas de 255, quer dizer, muito brancas, e por isso é que esta zona ficou muito branca, ok? Porque aconteceu o underflow. Quando acontece ao contrário, quando eu somo qualquer coisa que vai para além de 255, acontece o overflow, que foi o que aconteceu há bocado também em alguns casos, não sei se vocês repararam, deixem-me ir aqui ao código, bom, não consigo ver nada com, isto, com estes desenhos. Se eu, por exemplo, somar aqui os tais 20, em alguns casos acontece o overflow que está aqui nestas zonas, ok? Onde há aberrações de cor, basicamente. Professor, desculpe, não devíamos estar a escolher o canal que queremos aumentar ou diminuir? Estamos a fazer igual, como eu estou a fazer um array, portanto esta operação aqui tem muito que se diga, esta número 12, eu estou a fazer um array n-dimensional, que é o image, portanto uma coisa de 480 por 720 por 3, mais 20, quer dizer que eu estou a somar 20 a todos os elementos. Portanto, eu na verdade estou a somar 20 a todos eles em todos os canais. Ok? Ok. Aliás, é por isso que, só uma coisa, é por isso que você, estas aberrações, vê que não são consistentes em termos de canais de cor. Sim. Por exemplo, esta zona aqui, se calhar tinha um azul alto o suficiente para fazer o overflow em azul, ou no outro dos canais, e por isso é que parece que as coisas ficaram muito adulteradas. Porque houve overflow só em alguns dos canais de cor e não em todos. Sim, sim. Okay? Alguém estava a perguntar alguma coisa deste lado? Então, Martin. Pode ligar, sim. Mas, por exemplo, quando nós trabalhamos no MATLAB, se ele era superior a 255, ficava aí, 255. Isso é porque o MATLAB é para malta que não percebe nada de programação. No MATLAB, a representação das imagens não tem 8. Ou seja, para cada pixel, ele não usa 8 bits. Para cada pixel, ele representa como um double, um float. Lembra-se que nós dizíamos sempre, olha, façam sempre IM to double? Quer dizer que ele ia representar, em vez de com 8 bits, com 32 ou 64 bits, porque ia ser um float. Ok? O que é que isto quer dizer? Quer dizer que em MATLAB, nós ocupávamos o quádruplo, ou 6 vezes ou 8 vezes mais, para cada pixel, em termos de memória. Ou seja, por isso é que o MATLAB é para a malta que quer fazer coisas pequenas. Quem quer fazer programas a sério, para robôs a sério, usa coisas mais profissionais em que nós não estamos a ocupar espaço de memória desnecessariamente, ok? O MATLAB era uma simplificação, ao fim e ao cabo. Só para, porque vocês estavam a começar. Aqui trabalhamos com as ferramentas a sério e por isso esta parte dos 8 bits, ok? O que não faz... Por esse lado faz, mas o que não faz sentido... Mas por outro lado, não faz sentido você dizer assim... Eu sei que esta minha variável só pode ter valores entre 0 e 255. No entanto, vou reservar espaço de memória, não só para esta variável, mas para todos os pixels, que na verdade são às centenas de milhares, por imagem, portanto, se tiver muitas imagens, são milhões e milhões, vou reservar mais espaço para o caso de alguém se lembrar de pôr aquilo mais do que dia. Portanto, é uma alocação de memória desnecessária, digamos assim. Mas o MATLAB faz isso sem o gajo sequer se aperceber. Onde você se apercebe é que se tentar fazer um código MATLAB para fazer o que eu mostrei há bocado, um robô a fazer, não consegue. Aquilo ou fica lento demais ou não funciona. Ok? Continuando. Pronto, já temos aqui um exemplo de leitura de uma imagem. Depois temos um exemplo aqui para mudar a leitura da imagem em função de um tempo que passa, portanto, ir alternando. Eu acho que este exercício não vou fazer, acho que não há grandes dúvidas, no 1B e no 1C. Deixo para vocês fazerem
Diga, Martin. Eu sou tipo de olho no B, não sabia que prepara-se, que tipo de forma de utilizar, para eu conseguir ler o caminho. Que tipo de path utilizar? Então eu vou fazer. Olha, vou procurar o sítio onde usei o argparse. Em nenhum lado. Ah, estou aqui a usar uma máscara para tech files. Então, usei aqui o argparse, alguns no TP3, não sei quantos, nem quero saber como é que usei. Basicamente, vou copiar para mim. Ok? Portanto, eu vou começar por usar aqui o argparse. Professor, peço desculpa, como é que fez essa pesquisa assim tão rápida? Ctrl-Shift-F. Ok. Obrigado. E se quiser pesquisar um ficheiro, faz Shift-Shift e escreve o nome do ficheiro, por exemplo, main. Ok? Ctrl-Shift-F é a mesma coisa aqui, edit, find, Ctrl-Shift, find in files. Ok? Ok, obrigado. Então, estava eu agora perdi-me. Ah, o que eu quero é, então, ir buscar aqui o caminho da imagem. Pode ser image 1. Isto vai ser do tipo string, já sei. Eu acho que aqui... Bom, vamos já ver. Então agora vou pôr aqui o path to image. Okay? Isto é um OpenCV, example. Ok? Então, vamos só experimentar primeiro aqui os argumentos. Eu não vou deixar aqui esta imagem para sempre. Vou deixar esta imagem apenas durante 1000 milissegundos, portanto um segundo. Ok? Mostra as duas imagens e depois fecha o programa. Portanto, Martin, você já viu que neste momento eu não tenho nenhum argumento, portanto eu agora posso dizer aqui --, image, 1, e agora tenho que dar o caminho para a imagem. Por exemplo, se a minha imagem estivesse aqui, que não está, eu escrevia só o nome dela. Mas como eu sei que ela está mais para trás, eu vou-lhe fazer aqui uma árvore para você se orientar, tree. Ok? Então repare, esta é a estrutura dos meus diretórios. Eu tenho os docs, esqueça os docs. Tenho a pasta images com as imagens e depois tenho o tp e o x1 lá dentro e depois o main.py. Portanto, se eu quero do sítio onde está o main.py, que é o sítio do meu programa, andar para trás, tenho que andar para trás uma vez para o tp, duas vezes para o part 05 e depois para dentro do images e depois escolher o nome dela. Bate certo? Sim? Está a seguir? Então, main, --, image 1, para trás uma vez, para trás outra, para dentro do images, acho estranho ele não me estar a expandir. E depois, por exemplo, a imagem atlascar.png. Estou no sítio errado, raio Esparta. CD, eu bem dizia que achava estranho ele não estar a expandir. Agora sim, ok? Portanto, o que é que está aqui a acontecer? Eu já carreguei um dicionário de argumentos em que tenho uma chave image 1 e um caminho que é aquele. Portanto, agora só tenho que substituir o image file name pelo caminho que cria, portanto, eu agora já não tenho esta variável ImageFileName, tenho sim o meu dicionário de argumentos e quero ir buscar a chave Image1. Ok, assim carreguei a imagem do Atlascar, isto era do Atlascar PNG, vou carregar outra, Atlascar2.png. Está aqui o Atlascar 2, ok? Respondi à sua pergunta, Marco. Acho que sim, acho que foi uma cena de técnica. Ok, ok. Continuando, então, esta parte de alterar. Sim, sim. Para procurar coisas em ficheiros. Por exemplo. Escape, por exemplo. Ctrl Shift E, escape. Ou então também pode carregar noutro sítio qualquer, fora da janela. Olha, aqui. Não sei. Mas com o escape funciona. Então, exercício 1C, não vou para aí, não vale a pena, isto é só ir mudando. Nós vamos agora começar a falar em processar a imagem. O que é processar? É alterar os valores dos pixels, ou então olhar, ler os valores dos pixels e tentar tirar alguma conclusão a partir daí. Um exemplo de condução autónoma é olhar para a imagem e perceber onde é que está a estrada. Um exemplo típico do deep learning é olhar para uma imagem e perceber onde é que estão as pessoas, ou os carros, ou outro tipo de objetos, que se chama-se detecção e classificação, mas neste caso, nós, como esta cadeira não é de visão, nem sequer de machine learning, nós estamos focados em aprender o mínimo de processamento de imagem e como é que isto depois se vai integrar em ROS. Portanto, vamos começar com um exemplo simples. O primeiro, a operação mais básica numa imagem é o threshold, por exemplo.
Portanto, eu vou usar esta função threshold para fazer a binarização de uma imagem. Por exemplo, aqui, posso fazer isto. Ok? Portanto, eu aqui vou começar por chamar a isto. Original, que é para começar a organizar bem as coisas, senão ninguém se entende. Portanto, isto vai ser o meu original. E isto será a parte do load image. E aqui será a parte do process argument. Okay? Portanto, carregar a imagem. Depois aqui será a parte do processar a imagem. E depois aqui será a parte do display. Visualization. Okay? Portanto, só para vocês perceberem que nós devemos separar as coisas. Uma coisa é carregar a imagem. Já carreguei. Outra coisa há de ser processá-la. Ainda não processei, mas... Desculpem. Hei de processar. E, finalmente, depois tenho que fazer, eventualmente, outras coisas, já vemos quais. Portanto, o que eu quero fazer é ter uma janela que é original, uma janela que é o processed, uma vai mostrar a imagem original, outra vai mostrar a imagem processed. Ok? Pronto, então temos aqui a nossa imagem original. E com esta imagem original nós vamos então tentar fazer o threshold. Eu dou-vos aqui este exemplo, mas vocês podem ver realmente as funções todas do OpenCV aqui neste link. E o OpenCV está muito bem documentado, é uma das razões pelas quais as pessoas usam. Muito bem, mais ou menos, há coisas melhores. Por exemplo, a única coisa em que eu gosto mais do MATLAB é a documentação. MATLAB normalmente vai roubar estas coisas e faz uma documentação boa. É a única coisa que a malta do MATLAB faz. E vocês têm aqui várias coisas. Por exemplo, no HideGUI vocês têm funções para mostrar a imagem. Por exemplo, o ShowImage está aqui. Como é que se usa? Vocês chegam aqui e veem que o ShowImage em Python, nós estamos sempre a usar Python, se usa dando uma variável que é o nome da imagem e depois a matriz que é a tal imagem que se quer mostrar. Okay? São os dois argumentos. No caso do threshold... o threshold, eu nunca sei muito bem onde é que eles estão. Eu vou procurar aqui. Threshold. Threshold, deve ser isto. CV threshold. Então, no caso do CV threshold, em Python, nós temos que dar o source. SRC é a imagem que entra. O thresh é o valor de binarização. O maxval, não sei o que é, tem aqui a explicação. É o valor máximo para usar nestas opções de thresh binary. E depois temos o tipo de binarização, porque esta função, na verdade, faz várias binarizações. E depois temos aqui o DST, entre parênteses retos. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que se nós pusermos ali uma variável, ele vai escrever para lá o resultado da operação. Ou então, temos aqui o retorno, que é o retval, é um valor de retorno só para dizer se a operação funcionou ou não, e depois o DST. Portanto, o DST, a imagem de destino, pode estar ou dentro dos argumentos de entrada ou fora. Eu vou usar a segunda configuração. E, portanto, até posso pegar isto para ali, copy. Eu, na verdade, estou a usar uma coisa deste género. Ok? Reparem, retval image threshold, portanto, o image threshold será o meu DST. CV threshold, aqui tenho que dar a minha image original. Depois vou dizer que vou binarizar 128 com o máximo de 255 e vou usar uma binarização normal. Isto é a opção de binarização. Portanto, se eu correr isto não é imagem threshold, eu vou chamar imagem processed. Se eu correr isto, o que vai acontecer é que ele vai... Oh, devia dar bronca, acho estranho. Devia dar bronca. Porquê que isto está tudo? Ok. O primeiro problema é que, se vocês bem se lembram das aulas de visão, ou então do que sabem de visão por computador, é que fazer uma binarização, tipicamente nós queremos fazer uma binarização numa imagem de um canal apenas. Portanto, a binarização é uma decisão do que fica preto e do que fica branco. E essa decisão é feita em função do nível de cinzento de cada pixel. E, portanto, faz sentido fazer a binarização é numa imagem de um canal apenas e não numa imagem de três canais. Quer isto dizer que esta imagem original, que na verdade é uma imagem RGB, temos que a converter para uma imagem a grey. Ok? Grey. Eu nunca sei se grey se escreve com E ou com A. Fico sempre na dúvida. E escusam-me dizer que eu depois vou-me esquecer passado meio minuto. Portanto, vamos usar aqui uma operação para converter uma imagem RGB para grey.
e isto é o RGB to Gray. Eu nem sequer vou ao manual, tipicamente escrevo Python OpenCV RGB to Gray. É mais fácil procurar assim do que na documentação do... Ups, onde é que está? Está aqui, CV Convert Color. Estão a ver? Portanto, paste. E, na verdade, temos aqui a nossa imagem, que deve ser a imagem original. E aqui a nossa imagem grey. Posso, aqui na parte da visualização, mostrar as três. Posso mostrar a original, a grey e a processada. Vamos experimentar. Agora já não vou esperar. Vou esperar. Original para grey, mas depois não usei a grey para fazer o threshold. Portanto, tem que ter aqui, obviamente, a grey. Ok? Agora sim, temos aqui a processada que é binarizada, a grey que é escala de cinzentos e depois ainda devemos ter para aqui a original que está ali por trás. Ok? Pronto, um exemplo de binarização. 36, ainda tenho tempo. Algum. Desculpem eu ir tão depressa, mas no ano passado eu tinha 4 horas, era 4 horas por turma. Este ano é só 3 horas e fica assim um bocado apertado. Mas pronto, é suposto vocês fazerem mais em casa. Portanto, eu recomendo que vocês leiam um bocado sobre NumPy, que é ao fim e ao cabo a forma como as imagens são representadas em Python, nestes bindings para OpenCV. Portanto, uma imagem do OpenCV em Python é um NumPy array. Depois, agora, vamos então fazer, usar a função split para separar isto em vários canais, ok? Portanto, vamos pegar, por exemplo, nesta imagem e separá-la nos seus 3 canais de cor e fazer uma binarização diferente para cada canal de cor. Então, como é que se faz isto? Olha, é para usar a função split? Então, Google para a frente. CV2 split. Como é que se faz? Está aqui a resposta, ok? Portanto, vocês podem ver aqui que eu, depois de carregar a imagem original, agora já não quero fazer a grey. Depois de carregar a imagem original, eu se calhar vou fazer assim, é mais fácil, desculpem. Vou copiar isto para este exercício, é qual? É o 2, portanto eu vou para o 2 agora. Então, exercício 1. Copia para aqui, isto é o 2. Ok, adicionar e fechar tudo. Abrir aqui este. Pronto. Então agora sim já posso apagar a parte do grayscale, porque não me interessa. E depois tenho ali a visualização, já veremos como é que se faz. Então, novamente vou copiar a parte do split. Portanto, esta imagem aqui, eu vou ser mais explícito, vou-lhe chamar imagem RGB. Portanto, vou fazer um refactor, quer dizer, uma mudança de nome da variável, para lhe chamar RGB. Depois, obviamente, tenho que fazer um split da imagem RGB para a imagem R, a imagem G e a imagem RGB. Isto estava RGB ou estava BGR? Estava BGR. Em OpenCV, por algum motivo, eles representam os canais de cor de forma trocada. Portanto, em vez de fazerem RGB, fazem BGR. Nunca percebi porquê, mas em OpenCV é sempre ao contrário. O B está trocado com o R. E portanto, por isso é que eu estou aqui a ir buscar primeiro o B e depois os outros. E depois tenho então que fazer o processamento, fazer o threshold de cada uma delas. Reparem que agora o ImageB já há de ser, eu vou fazer aqui um print. Portanto, se eu fizer um print do ImageRGB shape, eu vou ter. Uma imagem de 3 canais. E se eu fizer, por exemplo, só do canal vermelho, se tudo correr bem, tenho só de um canal. Vamos fazer aqui. Estou no sítio errado. Ok? Portanto, main outra vez. Então, estão aqui os prints. Olha, se calhar vocês não conseguem ver nada, eu vou fazer aqui uma coisa que me dá sempre jeito a mim, que é o clear antes, que é para estar sempre lá em cima. Agora sim, está ali, image RGB shape 450-603, 3 canais de cor, enquanto que o R, por exemplo, só tem um canal de cor, a terceira dimensão está omitida. Se só tem um canal de cor, quer dizer que é como se fosse uma imagem grayscale, e portanto podemos fazer uma binarização normal como fazíamos há pouco. Portanto, eu apaguei coisas que não devia ter apagado.
porque é só usar aqui a binarização aqui no parte de processamento. Por exemplo, eu agora posso ir buscar aqui o image R processed e aqui fico com o image R. Okay? Portanto, uma binarização em... Eu vou começar, vou fazer isto por ordem. Portanto, BGR, tal como está no OpenCV. BGR. E aqui tenho que fazer, obviamente, o BGR. Ops. BGR. Reparem que os limites é suposto serem diferentes em função do canal de cor, como diz no enunciado. Aqui no enunciado diz que canais de cor é para usar um limite de 50, 100 e 150 para os três canais. E, portanto, eu aqui tenho que pôr um 50, aqui tenho que pôr um 100 e aqui tenho que pôr um 150. A não ser que do outro lado me tenha enganado. Exato, BGR. Pronto, reparem esta variável aqui, retval, é uma variável que vai ser 0,1 em função de, da operação de threshold funcionar. Mas, na verdade, eu estou a usar aquela variável, eu não estou a usar aquela variável. Portanto, ela está a ser uma variável silenciosa. Eu estou a pôr aquilo num sítio qualquer, apenas porque tem que ter aqui um placeholder, quer dizer, uma variável que receba isto, porque senão a segunda variável que eu ponho já não vai ser a segunda. Ou seja, se eu puser isto assim, o image B process passa a ficar com o valor do retval. Na verdade, nem é bem assim, ele queixa-se que não consegue. O image B process vai ficar com os dois valores, o do retval e, da imagem de retorno. Portanto, eu tenho mesmo que pôr ali qualquer coisa. A questão é que eu não preciso daquela qualquer coisa. E quando não preciso, em Python, uso uma variável silenciosa, o underscore, ok? Underscore quer dizer, olha, põe isto para ali que eu nunca vou usar. É uma variável com um nome underscore, que toda a gente, por convenção, assume que é uma variável que não se quer usar. É só um placeholder. E depois, pronto, tenho ali a minha imagem original. Vou mostrar a process B e mostro aqui a minha imagem B. E depois tenho aqui a processed G e a R. G e a R. Ok? Vamos ver se isto funciona. Ora, aqui está a processada. Não, a processada não está a funcionar bem. Ah, pois porque eu não estou a mostrar a imagem certa. Se eu quero a processada, tenho que mostrar estas e não aquelas. Portanto, é o image B. Vou fazer assim que é mais fácil. Portanto, substituo todos os parênteses por um underscore processed parênteses outra vez. Ok? Pronto, então agora já tenho então, a binarização do R, a binarização do G e a binarização do G também. Portanto, já fiz uma binarização diferente para cada canal, que era, ao fim e ao cabo, no caminho daquela pergunta do Analtino logo ao início, quando nós estamos a somar igual em todos os canais. Se queremos fazer coisas diferentes em canais diferentes, então primeiro temos que separar em canais. Gabriel, are you following? Yeah? Ok. You speak very good Portuguese. Ok, então, próximo exercício. Depois podemos juntar outra vez o resultado destas binarizações para criar uma nova imagem de cor, resultado destas binarizações localizadas. Para isso usa-se o tal CV Merge, que eu já não sei como é que se faz mais uma vez. CV2 Merge. Split, e o Merge está aqui. Ok? Portanto, New Image RGB será o resultado da Image B Processed, Image G Processed e Image R Processed. Cá está, então, a imagem resultado do processamento, que é aquela que é pedida no enunciado, se vocês virem, é esta, ok? Portanto, conseguimos com isto fazer o exercício 2C. Posso, Martin? Agora veja. Está aqui, olha. New Image RGB. Está diferente? Ah pá, esses são pormenores... Deixa ver porque é que estará diferente, deixa ver. Eu sei, tem razão, não estou... Eu estou a brincar consigo, você tem razão. Se está diferente, está diferente. Nós temos que ver porquê. Eu perdi-me aqui agora com qualquer... Ah, já sei. Pronto, então, primeiro,
Vou pôr isto a mostrar até ao infinito, que é para não ter que voltar a... pois, tenho que puxar primeiro isto para aqui, depois aqui, e agora assim. Pronto, então está diferente. Está diferente porque eu acho que aqui devo ter trocado o canal B com o G. Ok? Repare que parece que estou a trocar os azuis com vermelhos. Portanto, a minha... o que eu acho é que, talvez na resolução, me tenha enganado a trocar os guias com os outros. Vamos ver aqui nas soluções, que é o que eu usei. Parte 5, exercício 2, main. Vamos ver como é que eu fiz. Então, IMRID, blá blá blá, retval, onde é que isso está? Está aqui, 2C. Está a ver aqui o 2C? Portanto, eu estou a buscar o BGR no split, estou a fazer o threshold ao B com aquilo, o threshold ao guia com aquilo e o threshold ao R com isto. Até aqui tudo. Oh, enganei-me aqui. Está a ver aqui um R? Um B que é de B ser um R? Faz sentido? Pronto, então aquela imagem é que está errada. Ah, mas não se percam com esses. Isso é o tipo de coisa que, se vocês. Isto está diferente, mas faz-me sentido, passo para o próximo exercício. E depois pergunto. E se quiser que eu mude aquela imagem, crie-me um issue, senão esqueço-me. Pá. Ok, continuando. Vamos passar ao próximo, que eu já estou perdido. Onde é que está o meu... Oi? Onde é que eu pus o meu... Ah, está aqui. Então, usando a função CV2 in range, cria uma máscara dos pixels com valores RGB. Ok, portanto agora a ideia é usar uma função chamada CV in range, em que nós vamos tentar encontrar os pixels de uma imagem que estejam dentro de certos parâmetros. Portanto, estamos a falar de uma imagem RGB, portanto são parâmetros, 6 parâmetros. O valor mínimo para o B e máximo, o valor mínimo para o G e máximo, e o valor mínimo para o R e o máximo também. Então como é que nós vamos fazer? Mais uma vez, CV in range, já não me lembro. In range, vamos lá ver como é que se usa o CV in range. Onde é que está o inRange? Quero o Python, obviamente. InRange. Opa! Está aqui o inRange. Ok? Portanto, vou copiar para aqui. Isto é, ainda é o exercício 2C, portanto eu vou manter isto aqui. Não, se calhar é melhor criar um novo, senão isto vai dar bronca. Main 2D, será? É? Obrigado. Ok. Então. Portanto, novamente, copiar aqui a função do inRange e tenho então que ter 6 valores. Eu vou criá-los, quer dizer, a forma como vocês os criam é indiferente. Eu posso criar de uma forma que dá jeito para o que vai ser usado na função, ou posso criar à minha maneira. Eu, à minha maneira, é sempre dicionário. Portanto, eu vou criar aqui um dicionário de ranges, em que vou ter o valor do canal R, vou começar com o B, depois dentro do valor de B vou ter o máximo, ou se calhar vou começar com o mínimo, porque começo sempre da esquerda, que tem o valor mínimo, há de ser, por exemplo, 20, e depois é de ter o máximo, que há de ser, por exemplo, 150. Okay? Portanto, isto há de ser o mínimo de 20 e o máximo de 150 para B. Depois vou fazer a mesma coisa para G e para R. Ok? E perguntam a vocês, estes valores fazem sentido? Não faço ideia. Vamos experimentar e depois logo se vê. Eu não sei se ele aqui, por acaso, até diz quais são os valores para experimentar, não é? Então depois logo se vê. Para já, o que interessa é, vamos assumir que estes são os nossos valores e vamos aplicá-los para tentar extrair, então, uma máscara, quer dizer, uma matriz de zeros e uns, ou preto e branco, que é o que estamos ali a ver, em que os pixels que estão a branco são pixels que estão dentro destes limites, em todos os canais, e os que estão a preto são os que, por algum motivo, não estiveram dentro de todos estes limites. Portanto, a minha image processed, havia de ser o procedimento. A minha image process será igual ao... Isto é o CV2. Isto é o CV. Eu queria o CV2. Python, OpenCV, inRange.
Está aqui um in range, o slower é. Opa, mas eu não com NP arrays não. É uma coisa mais simples, deixa eu ver aqui. In range. In range. Então, este lower, este é do tipo. Ok, ele está a usar um NP array, portanto vamos usar um NP array. Ou seja, os valores mínimos, ele quer do tipo um NP array. Portanto, estes são os mínimos. E estes aqui vão ser os máximos. Ok? Ok, portanto, nós de alguma forma temos que converter a nossa representação que está em dicionários para o tipo de representação que ele precisa para depois fazer as contas. Ok? E este CV agora já é um CV2 in range. Portanto, vou pôr aqui o CV2. E aqui será, obviamente, a nossa imagem original, ou a nossa imagem RGB. Então, temos aqui os mins e os maxes. Image. Onde é que está o meu image processed? Image processed, ok, pronto, agora sim. Então, só nos falta então, a parte de converter a nossa representação da informação, que está em dicionários, só porque eu gosto, em numa representação que a função do OpenCV precisa, que é com um NP array de uma coluna, uma linha e três colunas para os mínimos, para os três mínimos, e outro NP array de uma, com o mesmo formato para os máximos. Este NP ele não sabe o que é, porque nós temos que fazer aqui o import, o típico import do NumPy, que é import NumPy as NP. Okay? Portanto, nós no NumPy aqui usamos NP qualquer coisa. Se não fizermos aqui o as NP, então temos que escrever aqui NumPy. Okay? Mas é mais chato estar a escrever NumPy e ninguém usa. Usa sempre toda a gente NP. Portanto, toda a gente importa o NumPy com import NumPy as NP. E depois aqui só temos que pôr então os valores. Como é que eu vou buscar o valor mínimo para o R, para o B primeiro? Vou buscar o ranges, vou buscar o canal B e vou buscar o mínimo, ok? E depois a mesma coisa para os outros. RGBGR, ok? E depois faço a mesma coisa cá em baixo para os maxes. Substituindo tudo o que diz min por max. Ups. Ok? Portanto, já tenho os mins e os maxes que dou à função. Vamos ver se funciona. Estou a correr isto no sítio errado. Não, não era no sítio errado, mas era o fecheiro errado. Era o main 2D. Ok, então, not enough values to CV split. Ah, tenho que dar o valor da minha imagem. Aliás, reparem o que é que eu fiz. Eu corri isto e não dei o valor da imagem. E ele continuou a tentar usar aqui o args do image 1. A verdade é que é obrigatório dar a imagem. Portanto, eu tenho que chegar aqui e dizer required. Igual a true. Que é para se me esquecer de dar a imagem, ele dizer assim, olha, erro, tens que dizer a imagem, ok? Isto já não me lembro onde é que estava, mas era para aqui algures, pode ser o Atlas, onde é que... Atlas... Eu queria aquele que tem a caixa, acho que é o Atlas 2000 e não sei o quê. É este, tem ali a caixa, estão a ver? Portanto, temos aqui a nossa imagem original e depois a nossa imagem já segmentada com a função CV in range. Claro que nós agora podemos encontrar os limites adequados para, por exemplo, tentar isolar a caixa. Eu vou só fazer uma tentativa. Claro que vocês depois haveriam de tentar passar mais tempo nisto. E essa primeira tentativa será, por exemplo, tentar saber que aquilo é verde, então eu vou dizer assim, olha, se aquilo é verde, deve ter uma componente de azul e vermelho baixa. Portanto, vamos dizer que o azul e o vermelho não podem ser mais do que 100. E se é verde, tem que ter uma componente de verde mais ou menos alta. Portanto, vamos dizer que tem que ser acima de 80.
Eu acho que aqui tem que ser 256, que é para ser... Porque o 55 também conta. Ok? Vamos ver se estes valores funcionam melhor para encontrar o caixote verde. Já está melhor. Estão a ver? Claro que não está perfeito, nunca será, mas já está bastante melhor. E, portanto, obviamente que vocês agora deviam passar algum tempo a fazer isto e a experimentar. E eu recomendo que vocês o façam nas aulas práticas, a experimentar. O que vem a seguir, eu agora já não tenho tempo, já só tenho 5 minutos, portanto vou só falar do que vem a seguir, o que podemos fazer nas aulas práticas. É verdade, isto vai começar, as primeiras aulas foram bastante simples em termos de poucos exercícios, mas eu vou deixar até tempo para os fazer a todos, portanto, é mesmo, reparem, ainda vou no 2D e isto vai até ao 3, portanto, depois de vocês experimentarem de várias formas colocar valores, vão-se aperceber que, na verdade, isso é um processo muito chato. E por isso é que nós vamos aqui para o Graphical User Interface. Portanto, aqui nós vamos usar mais funcionalidades do OpenCV que nos permitem criar estas barras e com estas barras nós conseguimos definir os limites em tempo real. Portanto, puxamos mais para a esquerda, mais para a direita e vemos o resultado do processamento de imagem em tempo real. Ok? Temos o feedback imediato. Só mais uma coisa. Porque... Diga, Marco. Como é que eu estou a fazer agora? Eu não sei o que eu tinha de passar no prato para ver o valor do pixel. Mas, posso. Às vezes não dá, não é? Isso depende. Eu tive problemas ali, eu trabalhei com o Lucas e ele tinha sempre problemas em Windows, não dava. Aqui você tem que fazer isso com um. Antes de mostrar, tem que fazer um. CV2.NameDWindow, que eu mais uma vez não sei como é que se faz. CV2.NameDWindow, isso, Python. Onde é que está? Está aqui, por exemplo, este. Portanto, basicamente, quando você lança o OpenCV, o CVIM Show, e ele diz assim, olha, esta imagem, esta janela já foi criada, se não foi, criou eu. E cria com os parâmetros por defeito. Neste caso, a janela chamada original. Mas, por vezes, você não quer criar a imagem com os parâmetros por defeito. E por isso tem que usar esta função para gerar primeiro a janela, para depois pôr lá uma imagem. E ao gerar a janela, gera com a configuração adequada para ela mostrar essas coisas. Que eu não sei se é esta, vamos ver. Olha, está ali. É isto que você quer? Está ali em baixo. Ok? Então, estava eu a dizer que... isto é para esta semana, ok? Portanto, vocês, nas aulas práticas, deviam chegar até aqui. Onde é que nós queremos chegar para a semana? Ah, exato, até tenho aqui a aplicação a funcionar. Vocês aqui podem andar a mexer de um lado para o outro. E vem o resultado da segmentação, ok? Portanto, isto será, digamos assim, o desafio para esta semana. Para a próxima semana... eu vou libertar em breve a parte 6. Depois tenho que ir aqui às soluções porque ainda não está libertada. Repositórios. PSR Solutions. Parte 6. Para a semana, o que nós vamos tentar fazer, e eu recomendo que vocês tentem fazer em casa, senão não vão conseguir, ok? Portanto, isto vai começar a puxar. Nós vamos fazer um exercício para tentar perceber se as pessoas estão a falar ou não, ok? Portanto, a ideia é termos uma câmara de vídeo a olhar para nós, a câmara do nosso portátil, e usando um algoritmo ou outro, vocês agora logo veem, vão ter que tentar fazer um programa que consegue perceber se nós estamos a falar ou não, ok? Portanto, aqui nós temos que, obviamente, detectar a cara e depois usar, aí vocês vão inventar formas de... as formas que acharem mais interessantes, eu gostava que vocês se lembrassem de outras, que não aquelas que eu já usei, para tentar perceber se as pessoas estão a falar ou não. E eu, por acaso, tenho aqui dois métodos. O método SIVA fica a vermelho quando a pessoa está a falar e a verde quando a pessoa está calada. E depois tem outro método em baixo a tentar perceber a mesma coisa. Okay? Portanto, é um bocado um tease para vocês ficarem com vontade de não dormir durante o fim de semana, porque este é o desafio para a próxima semana, é tentarem começar a pensar num programa destes. Ok? Ok, malta? Vamos fazer as avaliações para as práticas? Já são 10. Alguém tem alguma questão? Posso mostrar o quê, Martin? Posso? Pá, está aqui.
Mas você quer fazer alguma pergunta ou só quer ver? Eu vou pôr isto, olha, eu vou fazer um push e isto vai estar no PSE. Ok? Até faço já. Portanto, programs created in T-class number 3, 4. Pronto, você tem isto no GitHub da PSE, ok? Malta, até para a semana ou até às aulas práticas, na verdade.